é o fim. O amor vive sempre à espreita para habitar em um coração sensível à sua presença. Mesmo quando pensamos que não há a possibilidade dele existir, ele surge mostrando seus efeitos e reações. Nunca desista de amar e ser amado verdadeiramente. Era uma manhã normal como outra qualquer no elegante escritório de uma empresa renomada. Jade, a secretária dedicada e eficiente, digitava freneticamente em seu computador enquanto organizava a papelada que se acumulava em sua mesa. Contudo, naquele dia ela estava desorientada e sem conseguir executar as suas atividades corriqueiras. Lágrimas não paravam de rolar em sua face, mas tinha que ser altamente profissional porque sabia que seu chefe precisava mais do que nunca de seus serviços naquele dia. Ela era a secretária executiva do dono de uma organização mais renomada do lugar, o enigmático e charmoso Bernard Wilson. Jade era secretária dele há 3 anos e conhecedora de todo o movimento comercial da organização. As interações entre Jade e Bernard eram restritas ao âmbito profissional, marcadas por reuniões, e-mails formais e a rotina diária do escritório. No entanto, apesar de Bernard ser um homem discreto e sério, por trás da fachada austera residia um coração sensível e seus olhos azuis revelavam um mundo de emoções guardadas. Ele, desde o primeiro dia que contratou os serviços de Jade, sentiu um grande interesse por ela. Desde então, passou a nutrir um amor escondido e velado, pois a sua secretária era uma mulher casada, comprometida e respeitável. Ele não ousava em lhe abrir o coração e revelar o amor sufocado em seu peito por longo e doloroso tempo. Respeitava sua condição civil e se mantinha em silêncio a respeito de seus sentimentos. Porém, naquela manhã, ao passar pela mesa de sua secretária e cumprimentá-la, Bernardo observou lágrimas em seus olhos. Contudo, disfarçou e seguiu para sua sala. Quase terminando o expediente, precisando de alguns documentos para que ele assinasse, interfonou para a secretária solicitando que ela os trouxesse até a sua sala. Jade prontamente atendeu a solicitação do seu chefe. Ao lhe entregar a papelada, as suas mãos tremeram. Bernard, vendo que ela não estava bem, lhe falou: Jade, o que está acontecendo? Você está com algum problema? Posso lhe ajudar? Essas perguntas foram o estopim para que ela começasse a chorar novamente. Ele, sem saber como agir, pegou a jarra de café na cafeteira e lhe ofereceu um cafezinho. Depois de refeita, ela pediu desculpas pelo descontrole e ele lhe disse: Olha, vamos parar o serviço hoje porque é sexta-feira e já passou da hora de irmos embora. Permita-me levá-la até a sua casa. O que você acha? Ela, ainda desorientada, fez que sim com a cabeça. Eles entraram no carro dele, o modelo luxuoso e confortável. A noite estava chuvosa. Jade permaneceu absorta em seus pensamentos enquanto Bernard dirigia pelas estradas vazias e silenciosas. Ela olhava pela janela tentando disfarçar as lágrimas. Ele, de vez em quando, olhava para ela tentando entender o que se passava. Jade, você parece distante. Aconteceu algo? Perguntou Bernard mais uma vez, deixando de lado a formalidade habitual. Jade, surpresa com a quebra da barreira profissional, suspirou. É o meu casamento. Acabou. Meu marido quer o divórcio, pois se apaixonou por outra mulher. Eu estou arrasada. Nesse momento, a fala saiu entre soluços.
Nosso casamento nunca foi perfeito. Sei que ele não me amava, mas acabou. Está tudo terminado. Nesse momento, ele parou o carro em frente ao apartamento dela. Sabia que ela morava naquele condomínio, mas nunca levou até em casa. Ela, agradecida, lhe disse: Obrigada, senhor Bernardo. Poderia lhe oferecer um drink em agradecimento? Sim, Jade, eu aceito, disse ele, pensando em aproveitar a oportunidade para tentar amenizar o sofrimento em que ela se encontrava. Ela preparou a bebida enquanto Bernard olhava a decoração do apartamento. Era simples, porém de bom gosto. Notou também que não havia mais vestígio da presença do marido no lugar e acreditou que a saída dele foi gradual, até não restar mais nada que caracterizasse a sua presença. Depois de alguns minutos de silêncio entre os dois, ele comentou: Jade, toda separação é dolorosa. Não importa se havia amor ou não, se foi por traição, não importa o motivo, pois sempre dói muito para aquela pessoa que acreditava que poderia manter o relacionamento a qualquer custo. Eu sei do que estou falando, pois o meu divórcio foi muito doloroso também. No momento, você não consegue ver que, se não havia amor, a melhor solução realmente era o divórcio. Com o tempo, você se refará e poderá até encontrar o grande amor de sua vida. Ela sorriu melancolicamente e, naquele momento, não o considerando como chefe, mas como um amigo, respondeu: Alguém me amar? Quem poderá me amar? Creio que o amor não nasceu para mim. Mesmo sabendo que meu marido não me amava, mantinha o meu casamento porque sempre tive medo da solidão e pensava, como a maioria pensa, ruim com ele, pior sem ele. Suportei adultério e traições, engoli ofensas e humilhações e para quê? O inevitável aconteceu. Ele, ao ouvir tais palavras, assustou-se. O que seu casamento fez com você, querida Jade? Você se julga incapaz de ser amada por alguém a ponto de ter aguentado um relacionamento frustrante? Quem lhe disse que você não será amada por ninguém? Sei que não deveria lhe falar isso nesse momento, mas não posso me calar diante de um pensamento tão desprovido de autoestima. Quem poderia te amar, Jade? Eu! Eu te amo há 3 anos. Nunca revelei os meus sentimentos a você em respeito ao seu casamento. Eu te amo desde o primeiro dia em que a vi. Ao ouvir tais palavras, Jade se surpreendeu. Nunca havia percebido um olhar sequer. Uma palavra, nada. Ele, sem graça, depois de toda a revelação, levantou-se e se despediu, saindo imediatamente. A cabeça de Jade dava reviravoltas, sem ter entendido bem o que estava acontecendo. Mas, meus caros, as lágrimas secaram. Jade não chorou mais por um casamento que sempre foi ruim. Passou aquela noite toda tentando decifrar ações e gestos de Bernard que lhe indicasse o interesse dele por ela. Sim, agora ela lembrava das mãos acariciando levemente as suas, o olhar de felicidade ao cumprimentá-la todas as manhãs, o pedir que ela sempre estivesse na sala dele para fazer qualquer coisa. Sim, agora ela podia ver tudo o que não havia percebido antes. Jade passou o fim de semana revendo várias coisas em sua vida. Lembrou-se que a ideia de que jamais poderia ser amada era uma frase que seu marido usava sempre para humilhá-la, e ela passou a acreditar que isso seria verdade.
Lembrou-se também que, desde menina, lhe foi ensinado que um casamento, mesmo que seja ruim, deve ser mantido. Na verdade, no fim de semana, Jade fez uma grande faxina em sua vida e em suas emoções. Quando a segunda-feira amanheceu, Jade era uma nova mulher. Ao passar pela mesa da secretária para lhe dirigir o costumeiro bom dia, Bernard deparou-se com uma mulher muito mais bonita e radiante do que antes. O sorriso que ela lhe dirigiu encheu seu coração de esperança. Como de costume, ele interfonou a fim de que ela levasse documentos que deveriam ser assinados naquela manhã. Ela deu batidinhas na porta e entrou, porém, não era a mesma Jade de antes. O andar dela possuía uma cadência voluptuosa, certa de que estava sendo admirada por todos os ângulos e de todas as formas. Colocou os documentos sobre a mesa dele e aguardou as ordens, olhando dentro dos olhos de Bernard. Aquele momento era carregado de significação para os dois. Palavras não precisavam ser ditas. Os olhares falavam tudo o que eles precisavam saber. Ele nem olhou nos documentos, olhava só para ela. A pressa de Bernard era urgente e a sede de amor de Jade era intensa. Ele a pegou nos braços e a beijou com sofreguidão. Foi um beijo esperado por ele há 3 anos. Porém, meus queridos, creio que já esperou por esse beijo a vida toda. Os documentos não foram assinados naquele dia nem nos dias seguintes. Bernard tirou umas férias de uma semana com Jade, levando-a a conhecer e desfrutar o que era um verdadeiro amor. Realmente, Jade conheceu o amor. Um mês após, eles se casaram e Jade, agora a senhora Wilson, continuava secretariando o seu marido, conhecendo de fato o que era amar e ser amada. Nunca devemos nos esquecer que sempre há uma estrada depois de uma curva e que o fim de um caminho é o começo de outro.